Salve galera suave, aqui quem fala é o Maicon e pessoal, estamos aqui para mais um vídeo de Pixel Moon. E rapaziada, no último vídeo falei pra vocês aí que a gente ficou bem feliz que os caras vão voltar a gravar, e sim, vão mesmo. Mas antes de começar o vídeo, eu preciso pedir pra vocês aqui, rapaziada, deixem o like aí, por favor, me ajuda demais, é muito importante, vocês não têm noção. E se você não é inscrito, mano, se inscreva aí pra me ajudar também e manda o vidinho aí pro amigo, fechou? Ativa o sininho e é nóis, rapaziada. E agora é o seguinte, vamos ao que interessa no vídeo, mano. Eu acho que eu nunca, tipo assim, fiz isso. Já falei de fazer, mas eu nunca executei na prática. Mas a gente vai fazer dessa vez, mano. A gente vai fazer nada mais, nada menos, mano, do que vocês vão escolher o time que eu vou jogar. Então, vocês vão escolher os pokémons que eu vou usar, o time que eu vou usar. E são vocês, rapaziada. Então faz o seguinte, ó, já vou explicar pra vocês como vai funcionar aqui certinho. Vocês vão aí nos comentários, comentem o time que vocês querem que eu use, mano. Mas lembrem-se, tá? Tem que ser alguns pokémons que eu tenha, mano. Ou pokémons que não são difíceis de arrumar. Porque se vocês comentarem, por exemplo, Mewtwo, mano, é complicado, só se vier na Lucky Pixel Moon, tá ligado? A gente tem que rezar pra Deus pra vir na Lucky Pixel Moon. Se não vier, lascou que a gente não vai ter Mewtwo. Então, mano, comentem pokémons que são tranquilos, assim, pra gente pegar, que a gente consiga pegar. E eu vou fazer essa raid aqui enquanto eu vou falando. Pokémons que sejam tão tranquilos da gente pegar, tá? Que sejam de boa. Olha, um coffinzinho na raid, da hora, hein? Então comentem aí, mano. E se você gostar dos pokémons do amiguinho, tipo, sei lá, o Joãozinho comentou aí, ah, mano, usa isso e usa Blissey, não sei o que, e Charizard. Aí você falou, nossa, mano, era esse aí mesmo que eu acho da hora. Caraca, eu gostei da ideia, eu quero que ele use isso aí, a Blissey, não sei o que, e Charizard. Toma, então, aí você dá like no comentário do amiguinho pra ficar lá em cima, pra mim ver, tá? Basicamente é isso, mano, então não se esqueçam disso aí. Lembrem, se você gostarem do comentário do amiguinho, dá o like no comentário do amiguinho pra mim ver mais fácil. Deixa eu organizar meu baú aqui, minhas coisas, tem esses itens aqui. Ah, mano, esses pokémon vão ficar lutando comigo, bem chato, cara. Cadê? Aqui eu vou guardar... Ai, tem apricórnio, vou botar pra cozinhar, né? Não, pera, tira essa daqui e bota essa daqui, ok. Deixa eu cozinhando aí. Aqui a gente vai... era pra guardar as apricórnios e aqui são os minérios, né? A gente tá com bastante, guarda tudo pra cá. Mano, essa slime ball, eu sinceramente vou guardar aqui. Minério pra cá, né? Deixar tudo bonitinho organizado. Itens de pokémon vão todos pra cá. Guarda tudo aqui, mano, mas eu já enchei o baú já de itens de pokémon, mano. Sério que é só isso aqui, essa geladeira? Só tem isso de espaço, mano? A gente vai ter que fazer mais baús para os itens de pokémon, né, mano? Porque o item de pokémon ocupa muito espaço, mano. É que tem muitos, né? Eu vou tirar aqui umas paradinhas mais importantes, tipo isso. E esse item aqui também, sinceramente, eu não sei porque que eu guardei. Farigin, tem umas paradas aqui que não tem nem motivo para eu guardar. Que depois eu vou jogar fora. Mas deixa assim por enquanto. Eu só vou levar comigo os Harry Scandsons, enquanto deixa cozinhando lá as apricórnios pra gente fazer mais ultra, tá? Então, como eu estava falando pra vocês, mano, tem que ser alguns pokémons aí que sejam fáceis de pegar ou que eu já tenha, tá? Porque daí vai facilitar muitas coisas aqui pra mim, mano. Por exemplo, vamos lá, cadê? Pera aí, nossa, que bugou minha cabeça. Vamos lá, a gente vem aqui em Pokés, ó, a gente tem uma Naganada, eu já, que dá pra trabalhar, entendeu? Então já vão olhando bem aí os pokémons que eu tenho, pra montar o time, tá? Vocês montam o meu time. Eu vou jogar com o time que vocês montarem, que vocês escolherem. Também pode ser o seguinte, rapaziada. Pode ter um comentário muito bom do Joãozinho23 lá. Maico, o bagulho é o seguinte, cara. Usa aí a Naganada, mano, com tal ataque, e é isso. Tipo, só um pokémon, entendeu? Filé também, mano. Aí o Joãozinho23 comentou lá um pokémon, foi da hora, todo mundo deu like, gostou da ideia do Joãozinho23. Eu vou e monto o pokémon do Joãozinho23. Depois, mano, eu vou pegando os pokémons que a galera vai comentando nos vídeos e tal, a galera vai falando nos vídeos e vou fazendo, tá ligado? E é isso aí, basicamente, mano. Vou pegar aqui um pokémonzinho que eu gosto bastante também, que é um Gligar, pra transformar em Gliscor, mano. Gliscor é um bom pokémon, então eu vou anotando as coisas que eu tenho aí, hein? Sempre lembrem dos pokémons, cara, é muito importante.
Ó, eu vou já já vou falar para vocês ali sobre os Pokémons que eu tenho, se são bons ou não. E aí vocês veem aí que se vocês acham que qual que eu devo usar, já vão comentando aí já, só para mim ter uma ideia mais ou menos, mano. Não se esqueçam também, rapaziada, tem que pensar em tudo. Não adianta, por exemplo, ter só um Pokémon de setar o campo pra mim ali, que coloca tipo o Ferrothorn, que é muito bom, que eu tenho ali o Ferrosseed já. Tipo, pegar o Ferrothorn e fazer o seguinte: ah, mano, vai com o Ferrothorn aí e bota, tipo, só ataque de luta, só de ataque que dá dano. Não, mano, não vai ser bom, tá ligado? Se eu for montar um Ferrothorn, tem que fazer um Ferrothorn de entrada, tem que fazer um Pokémon que chama Sleeper, que é só pra dar dano, tem um Pokémon pra finalizar, entendeu? Tem as Ultra Beasts, mano, que são regaçantes mesmo. E tá ficando de noite, acho que vai ficar mais fácil de pegar o Gligar, né? É, porque depois. À noite com a Dusk fica mais fácil, porque eu não quero gastar muito minhas ultras. Mas então, mano, é isso que eu tô falando pra vocês. Vocês têm que pensar em tudo isso, tá ligado? Então estudem bem aí o Pokémon que vocês querem que eu use, mano. Mas eu acredito ali que a Naganado vai ser já uma coisa, um Pokémon que vocês vão querer bastante. Pegamos o Gligar aqui. Top demais. Mas ó, só pra vocês verem aqui o que a gente já tem. Ó, eu, Maicon, sinceramente, o que eu acho de interessante o que a gente tem, mano. Naganado, eu zica pra caramba. Muito bom esse Pokémon, tá? Gosto muito dela. Tem o Shuckle, mano. Mas eu não sei, porque eu acho que o Ferrothorn vai fazer a mesma função. Então, eu colocaria a Naganadel como, tipo, eu esqueci o nome agora, mas é para limpar. Quando todos os outros Pokémons estiverem sem vida, botar Naganadel pra ativar o Beast Boost. E ir finalizando todo mundo, deitando todo mundo na pancada. Ferrothorn, primeiro Pokémon pra entrar, já pra setar Spikes no mapa. Da hora demais, mano. Tiranitar, dá pra gente usar a Mega Evolução dele, muito boa, tá? Eu gosto muito do Tiranitar, Mega Evoluído, acho muito, muito, muito forte. Mano, a gente pode usar também, cara. Aí vocês vão falar: Maicon, usa o Garchomp Mega. Não, rapaziada, o Garchomp Mega não é bom, tá? O Garchomp normal é melhor que o Mega, então seria uma boa opção também, porque como a gente vai usar o Mega aqui no Tiranitar, seria bom talvez usar o Garchomp, ou não, não sei. A gente também começou de Froak, mano, que dá pra virar. Aí o Greninja, né, que é um ótimo Pokémon, vira Ash Greninja, é zica pra caramba, dá muito dano e é muito bom. Mas a gente tem aqui o Gligar, muito poderoso também, que eu gosto demais quando vira Gliscor, muito forte, curto demais esse cara aqui, mano. E a gente tem esse cara aqui, o Floatzel, mano. O Floatzel, eu até tava pesquisando sobre ele porque eu nunca usei ele, mano. Mas ele é basicamente também um Pokémon pra finalizar, tá ligado? Um Pokémon que vai ter meio a função da Naganadel, né? Não vai ser muito bom, eu acho que não, cara. Sinceramente, eu vi um moveset aqui pra ele de uns itenzinhos. Dá pra gente usar Hydro Pump, Ice Beam, Focus Blast, Thunder ou Hidden Power Grass, mano. Mas, sinceramente, não curti muito. Mano, então não sei. A última coisa aqui, eu não sei que, sinceramente, eu posso usar, rapaziada. Mas eu acho que esse time aqui ficaria bom. E o Ivelton, né, mano? Gosto muito do Ivelton. Ele vai ser muito bom no time, eu acredito eu, mano. Principalmente se a gente conseguir mudar os ataques dele. Pra ele segurar bastante dano, dar bastante dano também. É uma boa opção esse cara aqui, mano. Aí, o último lugar, velho. Não sei, mano. Eu tô na dúvida entre Froak. Tem uma Feromossa também, mas acho que não. Mas tem o Froak, tem o Shuckle também. A gente pode fazer o Zigzagoon virar também o outro lá. Então, mano, a gente tem várias opções aqui. Lembrem de tudo isso daí, rapaziada. E comentem aí pra mim, então, o time que vocês acham que eu devo usar, que vai ser muito importante aí vocês comentarem pra mim. Não zoem, por favor, tá? Porque eu preciso ganhar essa série. Eu quero ganhar a série, obviamente, né, mano? Os caras vão voltar a gravar o bagulho aí e o Mycola precisa ganhar o barato aqui, né? Então, comentem time bons, times bons. Não vem com zoeirinha, não. Mandar usar o Murkrow. Shine com, sei lá, com qualquer coisa aí, não vai ficar bom. Ou um Zubat. Não, não vem com esse papo, não. E se vocês querem também, não só os Pokémons que eu tenho, tá? É, antes vocês pensem, ah, só vai usar os Pokémons que vocês têm. Não. Se vocês comentarem um Pokémon também, eu vou pegar, tá ligado? Mas tem que ser um Pokémon, tipo, que não seja difícil de pegar, mano. Porque, tipo, se vocês comentarem um bagulhão difícil, mano, aí lascou. Como que eu vou pegar um Pokémonzão? Boladão, mil grau aí, sei lá, igual eu falei ali, um Mewtwo, tá ligado? É difícil, rapaziada. Mewtwozão. Mano, eu vou fazer o seguinte. Eu queria entrar no portal das Ultra Beast, cara, pro próximo vídeo, mas eu já volto ali. Eu vou tentar entrar com o Ivelton. Tomara que eu não seja quicado por Fly, mano. O servidor tá bem bugado em relação a isso. Mas vamos rezar pra que eu não seja quicado. Deixa eu coletar só isso aqui. Eu acho que vai sumir o portal da Ultra Beast ali. Mas não dá nada, não tem problema também. Que depois a gente encontra outro no próximo vídeo aí, a gente entra. Pegar aqui todas as apricórnios e é isso. Deixa eu lá já botar pra cozinhar as que tem e vou ver se já terminou. Mano, que chato, cara. Na moral, mano, essa minha casa tá muito chata por causa desses Pokémon querendo batalhar toda santa hora. Já cozinhou aqui, já cozinhou aqui. Vou botar nessas outras aqui pra gastar um pouco o carvão delas também, né?
Porque senão fica, vira aquela função. Tá, aqui a gente vai botar. Mano, eu não lembro. Acho que a Ultra é assim ou é amarela em volta? É assim mesmo. Tá, sobrou aqui. Ai, tem mais aqui, mano, pra gente botar pra cozinhar. Tá. Deixa eu cozinhando aí. A gente tem outro bagulho. Vamos dividir em 5 aqui, ó. Olha, vai ser rapidinho, mano, pra macetar isso aqui. Só que eu não tenho parte de baixo, eu acho. Então azedou, mano. Ah, bota assim mesmo. Só que eu acho que eu não tenho nenhuma parte de baixo aqui, ó. Só tem botão e mais. É, eu precisava de mais iron. Eu tenho iron, mano. Iron deixa onde mesmo? É nessa daqui, né? Não tem. Precisava minerar iron. Sem nada de iron. Não vai dar então, né? Mas o Slump, a gente gosta de uma batalha, hein, cara? Que carinha chato. Toda hora ele tá ali pra esperar eu na treta. Vamos ver se o portal das Ultra Beasts ainda tá ali, se não sumiu. Olha que bug, mano. Esse mod de asinha é muito bugado, gente. Sério, o modzinho que tem que ser removido é esse da asa, cara. Sinto muito aí pra quem gosta do mod da asa, mano, mas é horrível, gente. Sério, é o pior, um dos piores mods que eu já vi, mais bugados. É horroroso, ele dá conflito com tudo. É uma merda. Tá, vamos tentar voar no Ivy, eu tô aqui, espero não ser quicado por Flying, por favor. E vamos tentar entrar aqui, eu já vou pulando do Ivy, eu tô, acho que... Beleza, conseguimos entrar, mano, graças a Deus. Entramos no portal das Ultra Beasts. Mano, eu preciso dizer que passa a asa, sério. Não dá, gente. Não tem como usar a asa aqui no portal das Ultra Beasts, mano. Eu vou ficar flutuando toda hora, indo pra muito longe. E é isso, estamos no portal das Ultra Beasts, mano. Seria bom também a gente conseguir encontrar uma Kartana, né? O problema é que tá sem coisa. Nossa, um monte de Death Point que eu tenho, mano. Remove, remove. Tá, eu vou marcar o Waypoint aqui, mano. Ultra. Eu vou marcar por quê? Quando eu entrar às vezes, mano, e o bagulho bugar, a gente já tem salvo aqui o waypoint da Ultra, a gente já dá TP direto e pausa aqui no chão, entendeu? É por isso que eu coloquei esse waypoint aí, demorou? Mas, mano, o que eu tava falando sobre a Kartana, né? Entramos aqui no portal das Ultra Beasts, mano. Eu quero caçar uma Kartana. Se a Kartana. Uia, mano, isso aqui é bom, hein? Pawniar, cara. Pawniarzinho, Bisharp. Fui clicado por Flying? Fui clicado por Flying, sem nem voar, cara. Esse servidor tá que tá, mano. Tá foda. Esse bagulho de flying aí, eu vou pedir, mano, pros caras remover. Tá muito difícil, tipo, jogar o server com esses bagulho de flying. Mas, ó, não sei nem se vai conectar no servidor mais, porque tá muito bugado. Sério, o servidor tá complicado, gente. Tem que, agora que o Edu vai voltar a gravar, eu vou explicar pra ele as coisas aí, falar pra ele arrumar essas paradas, ó. O servidor nem conecta, mano. Tá todo bugado. Sério mesmo, tá ruim, gente. E se não conectar, azedou, porque daí volta só depois de meia hora. Deu erro. O servidor não vai voltar então. É isso, gente. Esse foi o vídeo. Espero de coração que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabem. Deixe seu like aí, demorou muito importante, me ajuda demais. E eu entro nessa. Beijos, amo vocês e tchau. Fui!